Não, é menina. É um menino. Não, é uma menina que faz. Vem lá, menina, que é isso, depois. É eu! Mentira! Aqui, ó, vai ela aqui, ó. Você subiu, pode ser. Pode ser, menina, eu sou vergonha. Olha, que grana, mano. A banda, se você dá um pau, é Fica aí no chão.